Thank you for joining the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies for our second annual SDSU Brazilian Film Series. In November, we're screening No Coração do Mundo, or In the Heart of the World, co directed by Gabriel Martins and Maurilio Martins. Maurilio and Gabriel are filmmakers from the city of Contagem, near Belo Horizonte, in the state of Minas Gerais. Whereas Brazilian cinema has traditionally been centered around Rio de Janeiro or Sao Paulo, Maurilio and Gabriel are part of a movement of filmmakers from Minas Gerais who are telling stories set in places that have never been filmed before. The production company they have with Andre Novaes Oliveira and Thiago Macedo Correa, Filmes de Plástico, has put out award winning films made with small crews and starring their friends and neighbors who live in the places where they film. I got to catch up with Gabriel and Maurilio in early November. And I asked them about their filmmaking, their tastes in music and the future filmes de plástico. Cada um teve teve uma jornada um pouquinho diferente, né? É... Bom, a gente, eu e Maurílio, a gente se conheceu na faculdade, na Universidade de Cinema em 2006, no, na metade do ano de 2006. É... Mas antes disso, eu já havia feito um ano antes um curso técnico, por assim dizer, num lugar chamado Escola Livre de Cinema, curso que eu de fato comecei assim em festivais de cinema, e porque quando eu, eu sempre quis fazer cinema desde que eu era criança, então tinha um festival numa cidade próxima, Tiradentes, que é aqui em Minas Gerais também. Fui na, na quarta edição do festival e aí tinha um curso de cinema lá, e aí eu fiz algumas oficinas de cinema. Também assisti filmes brasileiros. Foi o primeiro momento que eu tive contato com filmes brasileiros e curtas-metragens mais diferentes. Eu estava com 12 anos na época, e aí só alimentou minha vontade de fazer cinema, e futuramente eu pude encontrar a Escola Livre de Cinema, e logo em seguida a Una, que foi onde eu conheci o Maurílio, que eu e o Maurílio só, é, crescemos em bairros vizinhos, mas a gente só se conheceu na faculdade, né? Então a gente sempre teve perto. Talvez a gente até se viu no bairro, mas a gente não lembra. Não é, mas aí a gente se conheceu na faculdade em 2006 e estamos aí desde então juntos com a produtora e fazendo cinema juntos. O meu é um pouco parecido também, quase com a mesma idade, por volta de 13, 14 anos. Mas é, o meu foi numa escola, não num festival de cinema, mas foi também com com uma exibição de um filme, de um curta-metragem, e ter, ter se interessado... A televisão aberta no Brasil, diferente de alguns países europeus, é, não passa. E no cinema é um, um, um tipo de filme né é, que a gente não tem acesso. E aí, nessa época, quando eu vi um curta-metragem na escola, na televisão da escola, eu fiquei muito impressionado com o conteúdo e principalmente com tamanho, né? E na minha inocência achei que eu poderia fazer filmes, porque existiam filmes menores e que não eram filmes americanos, né? Não eram porque os filmes americanos para a gente sempre são muito, eles já nascem grandiosos, né? Você você vê na televisão, no cinema, tudo muito grandioso. E, e aí quando você vê um curta-metragem, depois, né? Meus filmes brasileiros mais experimentais esse desejo só foi ampliando mas o primeiro momento foi esse assim o contato mesmo com alguma coisa que não era usual o Gabriel tem uma bela teoria sobre os Ele vai falar bem sobre isso teoria aquela que você estava falando sobre o espaço do western né como que se criou o imaginário ah, do Oeste a partir do, do espaço é, que não é. é real, né? Como que a gente foi trabalhando isso? É, então, a, a, essas periferias que a gente filma, na verdade, são da periferia de Contagem, né? Pode até se falar que a gente já filmou também na periferia de Belo Horizonte, porque é próxima, né? Essa região que eu e o Maurílio crescemos é exatamente na divisa de Belo Horizonte com Contagem. Mas dentro da, é, tá na região municipal de contagem. Né? E a do, no caso do temporada é do bairro Amazonas, que não fica tão distante do, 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 do bairro Milanese Laguna, que é onde eu e Maurílio crescemos, mas está um pouquinho distante, é onde a maior parte da temporada foi filmada, que tem características até parecidas, em algum sentido. E o Maurílio falou dessa questão, dessa, dessa teoria, que na verdade é uma. Ideia de um imaginário, né? Por assim dizer, que eu acho que os nossos filmes introduziram, é, nossos filmes introduziram es, essas locações em particular, que são basicamente a frente da à porta das nossas casas, né? Principalmente a casa do Maurílio, né? Aquela praça do coração do mundo que está no contagem, é, e ruas que estão ali no Dona Sônia que estão bem próximas do perímetro da casa do Maurílio. É, que foram lugares que nunca tinham sido filmados antes é, por filmes de ficção ou mesmo documentários, filmes destinados ao cinema, né? Já por reportagem assim, mas não tem esse registro nesse lugar ficcional, né? Então, de certa forma, a gente traz esse, esse lugar que é bem específico pela primeira vez e também construindo um imaginário sobre possibilidades de ficção naquele lugar que talvez é, quebre um pouco o que o cinema brasileiro já tinha de imaginário que na verdade a periferia no cinema brasileiro historicamente sempre foi muito atrelada ao Rio de Janeiro né? por uma questão de quantidade de filmes mesmo assim. Né? A gente é, se for comparar o número de filmes feitos no Rio de Janeiro ou mesmo em São Paulo com os de Minas Gerais, é uma diferença muito grande. Então é, essa nossa geografia ela realmente é uma coisa que foi trazida assim à tela com esse olhar pela gente assim e isso é uma sensação muito boa assim de ao mesmo tempo que a gente viu aquilo ali a vida inteira quando a gente liga uma câmera aquilo começa a tomar um outro sentido né então foi quase que um processo é, paralelo de as pessoas começando a descobrir Contagem e aí Contagem vira esse nome que é maior do que a própria cidade maior do que os nossos bairros assim que é uma representação uma ideia de cinema, né? Muitas pessoas nem conheciam contagem antes de ver os nossos filmes, é, e ao mesmo tempo paralelamente para a gente é também um processo da gente rever assim esse lugar que, que sempre foi o lugar onde a gente cresceu, né? Então a, a gente via aquilo ali todo dia, a gente acha esse lugar fantástico, mas era o nosso cotidiano, né? Então eu acho que o, o cinema, quando a gente leva o cinema, é, começa a fazer filmes ali. É, a gente quase que constrói um outro lugar na nossa mente também. É, é um bairro bem afastado, uma região bem afastada do centro de Belo Horizonte e também do centro de contagem. Então, tem esse lugar que, como o falando falou na primeira resposta, não existia nenhum, nenhum motivo óbvio para a gente escolher fazer cinema. Não tinha cursos de cinema no bairro, oficinas, não, tinha, não tem centros culturais grandes ou mesmo uma sala de cinema só foi ter depois que eu e Maurílio já éramos adultos em um shopping. Então tem essa característica particular também de ser um lugar que está muito distante de centros, assim, distante, vamos dizer, dessas possibilidades, assim, de se estudar e fazer cinema. Então a, a, a nossa, os nossos filmes nascem também dessa demanda, assim, desse desejo de conseguir fazer as coisas ali no bairro mesmo, né? Não precisar sair dali para poder realizar o nosso sonho, né? E tem só, complementando isso, tudo que o Gabriel falou mesmo. É, nem complemento, na verdade, só quase que uma, uma curiosidade. Que a gente começou a filmar nesse, nesses lugares, não foi também porque existia uma ideologia. Começou por uma facilidade, assim. É muito mais fácil filmar a própria casa, a rua, os vizinhos. É, isso depois foi se configurando um gesto, mas no início é porque a gente era fácil e a gente queria trazer é, o lugar que a gente ama, né? É, foi uma consequência natural assim. A gente queria muito filmar a própria rua, filmar os vizinhos, filmar os parentes é, dentro de uma estrutura cinematográfica. Então foi uma consequência desses desejos que nos levou a, a ter cada vez mais esses bairros né, no cinema. E aí, claro, depois a gente foi entendendo também melhor esse processo, a gente foi compreendendo isso que o Gabriel fala, né, sobre esse espaço cinematográfico, ele é até maior do que o espaço real em si, né? como que a gente foi criando uma dinâmica é, com as pessoas, um imaginário. Eu acho que hoje a contagem do imaginário ela é até mais impactante do que a contagem real, né? a contagem física. Porque existe um imaginário muito forte, porque são vários filmes, e sem nenhuma modéstia, filmes que circularam pelo mundo inteiro. Né? Então, a gente exibiu esses filmes nos mais diversos lugares pelo mundo é, grandes festivais de cinema, universidades. É, streamings Então as pessoas tiveram acesso A essa contagem E ela é muito forte nos nossos filmes A gente sempre cita A cidade, o bairro, as pessoas Então eu acho que é isso assim, A gente conseguiu criar um imaginário Que eu espero que ele seja Que ele continue existindo no cinema Depois que a gente for embora Que a gente morrer Que as pessoas prossigam contando Sobre contagem, sobre as outras cidades Parecidas com contagem A gente tem uma... Gabriel e eu, principalmente, aí vamos falar só de nós dois, né? Não vou nem entrar no, no, no âmbito da produtora, mas Gabriel e eu, a gente tem uma relação com música muito, muito forte. Apesar da diferença de idade, eh, a gente se comunica em muitas coisas, e mesmo nas coisas que a gente não se comunica tanto, por exemplo, Gabriel eh, entende e conhece muito, por exemplo, do, do hip-hop contemporâneo, eu conheço menos. Às vezes, eu posso conhecer uma outra coisa... Dos anos 70, mas a gente, a gente encontra pontos de comunicação muito fortes, mesmo naquilo que o outro não não, não tem tanto conhecimento. E isso foi fundamental para o No Coração do Mundo, porque nunca houve nenhuma música que fosse posta por um ou outro que fosse é, riscada. Todas as, as propostas eram muito bem aceitas e incorporadas. Então, acaba que o filme vira uma grande miscelânea e que funciona justamente porque Gabriel e eu somos pessoas distintas, que gosta de muita coisa e que nós conseguimos colocar isso. E aí, o grande, a, a grande coisa era: vai funcionar com o público? Porque isso era uma dúvida nossa também. Né? É, a própria trilha sonora incidental, a, as anotações que nós fizemos. Para os meninos que fizeram a trilha, era: a gente queria um western, não, a gente queria uma trilha de western à la Morricone, mas que fosse oitentista e que tivesse sintetizador. Isso, isso já é um pedido inóspito, né? já é um pedido inusitado, já é uma coisa em que você é, não encontra muitos paralelos. E, e com a trilha, com as músicas, foi um pouco parecido. Por que eu estou falando isso tudo? E o Gabriel vai falar melhor sobre isso. É porque a gente vive num local que ele é muito, muito, muito heterogêneo. Ainda que as pessoas de fora enxerguem o contrário, as pessoas tendem a tratar as periferias como homogêneas, mas periferia é um lugar que talvez, talvez não, eu falo com certeza, é o lugar mais heterogêneo do Brasil. Porque você tem uma, uma confluência de pessoas, é, talvez o que o que o que limite seja a ausência do o oh, que limite o que unifica seja a ausência do estado e isso é uma característica de quase todas as periferias o estado está ausente mas dentro delas a, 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 as distinções são imensas de raça de credo de dinheiro porque tem pessoas com dinheiro com muito dinheiro aqui tem pessoas com pouco ou com nada então esse, esse movimento de distinção faz com que você escute. Se você estiver prestando atenção, está tocando músicas na rua, cada hora passa um tipo de música nos carros aqui. que são carros que tocam som muito alto e andam o dia inteiro. Isso é uma característica daqui. Então, você cresce ouvindo todo tipo de música. Todo tipo mesmo. Você vai entrar num bar e aí você pode ouvir Racionais. E na, na música seguinte, você ouve Nelton John. Porque tem uma jukebox e tem pessoas colocando música. O seu vizinho, ele pode ouvir pagode, arte popular o dia inteiro e à tarde ele coloca metálica. E isso faz parte desse desse universo. Então, quando você cresce aqui, você tem a influência da novela, as novelas tendem a fazer isso, muitas dessas músicas foram um sucesso de novelas no Brasil. Você tem essa escuta ambiental, né? essa escuta do surround, de pessoas ouvindo todo tipo de música. E tem nós, aí vamos falar individual. Gabriel e eu com essa paixão por música. Então foi inevitável que no coração do mundo isso não estivesse. Todas as músicas, sem exceção, foram postas ali porque são músicas que Gabriel e eu gostamos. Todas as músicas que estão ali são músicas da nossa da nossa vida, é, até as músicas de campanha política fazem tem sentido para nós. Então acho que é um pouco isso assim sobre o quão heterogêneo é essa esse ambiente musical no lugar onde a gente vive. Eu acho que essa coisa que você falou, Cristal, sobre o Salt em pé e é interessante porque também por essa presença muito forte do rádio e da música americana na cultura brasileira, né? E isso perpassa todos os territórios brasileiros, assim, não é uma. É, sempre a música americana foi, foi escutada em, em todos, o, todos os ambientes, né? É, e que torna, às vezes, até essa relação de que a, a, as minhas memórias, talvez, de infância, adolescência do Maurício, talvez não, não serão tão diferentes da sua em relação à música, Musical. né? Musical. Talvez é. por questões específicas, mas é, é isso, né? Tipo, o Salto em Pepa é uma música que tocar. Música, não é a, a música do filme, é, não é necessariamente uma lá do A do em Pepa, mas nesse mesmo disco tem outras músicas que. Ficaram super famosas e tocavam no Brasil, é, novela brasileira, tocava muito, toca muita música americana, sempre utilizou música americana na trilha. A música que a gente utiliza na cena de ação, no final, que é Mordido de Amor, é na verdade uma versão de uma música do Def Leppard. Então, tem essa, esses cruzamentos, assim, que eu e Maurício também sempre, sempre pensamos em trazer, assim, né, que não, não se limitar também a ter só, só músicas nacionais, de certa forma, o um filme. Enfim, começa é, com, com uma música que é uma, não é uma música brasileira, mas que é uma música que ficou famosa por tocar nesses carros de mensagem, né? É, então, acho que tem também esse lugar da gente explorar esse imaginário musical que ele é algo de cultura pop, né? É, que a gente sempre achou muito interessante. Todos os lugares de cultura pop, televisão e como o Maurício falou muito bem esse lugar da periferia de, ser, de não ter vergonha de gostar de muita coisa né que eu acho que o que acontece às vezes no contrário é uma ideia de um certo gosto que tem que ser refinado assim das classes mais ricas e aí passa a considerar vários estilos de música menores né por algum motivo na periferia não é bem isso que acontece assim né é uma uma tapeçaria musical muito muito de fato diversa e, no, e o filme não tinha como ser diferente. A gente até apelidou que esse filme é um filme maximalista em vez de minimalista, porque de fato ele tem muita coisa, e que, na verdade, isso é só um reflexo de como do, do lugar que a gente cresceu e, e viu, né? e vê até hoje. Né? É, e aí, falando do papo, é, o MC ah, Papo está ele, ele no filme, né? É, ele de fato é, é belga, ele nasceu na Bélgica. Viveu alguns anos da vida lá, o pai dele é belga, e ele voltou para o Brasil e ele mora numa favela, é, aqui no, no, no bairro de uma cachoeirinha. E aí, essa música é por um, por um detalhe que ele contou, né, Gabriel? Ele foi num debate uhum. com a gente, ele contou, que é muito massa, é, da Associação do Texas é, Real, o Estado americano com o surgimento de uma cena muito forte do hip hop no Texas então não era nem a costa leste nem a costa oeste né não era mais aquela rivalidade histórica do hip hop era o Texas e, e aí ele considera bH é, BH é como a gente chama Belo Horizonte né ele considera bH e a região metropolitana é, o Texas justamente por isso. Porque ele fala que o Texas está ali no meio, né? não é nenhum nem outro, e o Texas conseguiu produzir várias coisas. Só que aí, o casamento disso com os outros fatores é, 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 culturais, antropológicos, sociológicos, políticos de Belo Horizonte e da região metropolitana, deu à música uma nova conotação. Porque a gente começou a encarar isso também, como, por exemplo, o Oeste, o Velho Oeste. A gente começou a encarar esse Texas. Relacionados a, a, a uma cultura de arma, uma cultura de violência, uma cultura da polícia, a uma série de, de, de outras coisas é, que, de repente, até a própria ideia original do papo ficou menor do que o que a música representa. Então, virou uma, uma gíria slang é, é, é recorrente nos chamar de Texas então qualquer caso que você conta que tem algum tipo de extraordinariedade as pessoas falam ah, é o Texas porque o papo conseguiu então o papo ele criou não só uma música mas ele criou um conceito né que é o da associação da região metropolitana de Belo Horizonte a todas essas questões do Texas então, é muito lindo quando ele fala né contagem é o modo da fucking Texas e aí na, no filme a música entrou por esses outros aspectos e não o original. A música entrou por tudo isso que ela representa enquanto de fato a gente se considerar às vezes é, dentro dessa, dessa coisa do, do, do Cowboy, do Faroeste, Tem essas várias fases né? porque por exemplo, a Bárbara Colin, que é super famosa hoje, é uma atriz que está fazendo vários filmes, séries, na verdade, ela começou a prime... primeiro, o primeiro filme que ela fez foi com a gente, né? Foi o Contagem, o curta, um dos curtas que deu origem ao Coração do Mundo. Então é uma pessoa que tá nesse filme porque ela fez o papel do Contagem, além de ser uma grande amiga nossa, atriz, mas que querendo ou não o filme também acaba chegando nesse momento em que ela já tá uma atriz enorme, né? É, no caso da Grace, foi, foi o, o primeiro filme que a gente fez com ela, né? O Temporada foi lançado antes, mas o No Coração do Mundo foi rodado primeiro. É, e era uma figura que, de certa forma, estava até próxima, mas a gente nunca tinha, de fato, conversado com ela, assim. É, então, a gente também teve a felicidade de... A Grace não tinha feito tanta coisa no cinema antes de fazer o No Coração do Mundo, principalmente em papéis protagonistas. É, mas aí, desde então, já tem também, aconteceu esse boom de Grace estar tá fazendo várias coisas. É, e MC Carol era um desejo enorme, assim, de fazer alguma coisa com ela, porque a gente sempre achou ela incrível na carreira dela no funk. É, eu sempre imaginava, assim, por que, que as pessoas não tinham apostado nela, porque ela já tinha feito também, é, acho que um ou dois é, reality shows, e eu sacava que ela tinha uma personalidade incrível. a gente sempre teve essa questão de apostar nas pessoas, né? Não necessariamente chamar só pessoas que tinham uma carreira já em cinema ou que tinham feito vários filmes. É, a gente às vezes se interessava mais pela inexperiência do que pela experiência, necessariamente. É, então foi se formando esse elenco aí, que parte dele é, vem ali dos curtas, são as mesmas pessoas que fizeram os dois curtas e outras pessoas que foram agregando aí, mas que estavam meio presentes assim no nosso universo. O Renato Novais, por exemplo, que é irmão do André, já tinha feito Ela Volta na Quinta, pelo foi, foi o primeiro filme que ele fez, né, atuando como um personagem de si mesmo e depois ele foi fazendo outras coisas. Então, na verdade, tem um entorno é, a gente, um amigo meu brinca que o, no coração do mundo é o Avengers da filmes de plástico né porque tem é, todo mundo que já trabalhou com a gente assim nos curtos e de fato praticamente todo mundo que já fez alguma coisa com a gente está no filme é, que representa também uma certa família assim um grupo que está sempre junto que gosta de estar junto gosta de trabalhar junto são pessoas que é, enfim mesmo quem nunca tinha feito é, um filme com a gente chegou e desde então a gente já começou a pensar em fazer outras coisas ou fez outras coisas como é o caso da Grace né Então acho que é isso assim, esse elenco que é meio família também. mas até esse casting é, ele é ele sempre passou também por um afeto sabe assim como eu falei das músicas o casting também por exemplo nenhum eu, eu tenho muito cuidado para falar isso Cristal porque parece que a gente está menosprezando o trabalho, de preparador, de pesquisador de elenco, né? Fazer pesquisa de elenco e tal, e não é isso. Não tem, não, longe de mim, é um profissional incrível e, e é porque ainda só que acontece que nos nossos filmes, é, do mesmo modo que a gente escolhia as músicas, para a gente também era muito importante pensar que viesse de nós, principalmente Gabriel e eu, o nome de cada pessoa, até figurantes. É, então a gente nunca delegou essas funções para ninguém. Então a escolha de cada personagem que tem a menor fala a maior, passava muito por essa questão afetiva. E às vezes, nessa questão do afeto, você trabalha com um ator de renome ou você trabalha com sua mãe. É uma pergunta interessante, porque é uma pergunta bastante ampla, né? Que ela é ao mesmo tempo fácil e difícil de, de responder. É, mas acho que remete a um pouco as origens assim de por que a gente é, criou, né? Essa, a, essa, essa foi uma produtora que foi criada é, por nenhum motivo específico de que a gente necessitava de algo burocrático, né? Talvez o registro da produtora como empresa ele se deu a partir de demandas mais burocráticas de editais e outras coisas, mas o nome a ideia, né? eles vieram quase como uma celebração de estar juntos assim né? desde o primeiro filme assim que todos nós quatro estávamos filmando juntos assim né? e tínhamos muitas ideias queríamos fazer muitos filmes queríamos fazer o máximo de filmes que o tempo e o dinheiro e a nossa energia desse. assim né? é... e eu acho que isso foi evoluindo ao longo dos anos para como o Maurício citou no início não existia esse projeto dos filmes enquanto um manifesto, assim, também sobre essa localização, né, que é um elemento em comum, né, Nosso, mas eventualmente isso, isso se tornou mais importante, assim, hoje, sem dúvida alguma, é mais forte, né? A gente fala até mais sobre isso porque a gente entende também que a gente entendeu talvez até mais pela opinião de outras pessoas, assim, como que isso era importante, como que hoje eu olho para trás e eu sei que a produtora abriu caminhos assim para muita gente, seja de uma forma direta dando oportunidade para as pessoas nos nossos filmes ou enfim é, aconselhando alguém ou participando do projeto de alguém, mas de uma forma simbólica também de inspirar, de dizer que é possível nós que viemos desse lugar fazer cinema, passar em festivais grandes como o Festival de Cannes. É, isso eu não estou falando eu, estou falando da gente. Eu estou reproduzindo falas de várias pessoas assim que hoje, 11 anos depois, assim, a gente consegue falar, né? Porque a gente ouviu isso de várias pessoas. É, eu acho que hoje, assim, eu, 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 pelo menos, aí não sei como o Maurício se sente, mas eu me sinto ainda com uma estrada muito longa, assim, pela frente. Eu tenho uma relação é, de encantamento com tudo que a gente fez até agora, porque eu acho realmente, assim, uma coisa muito mística, essa produtora ter existir assim por, por todas as circunstâncias que se deu da sua criação, dos encontros dessas pessoas específicas sem contagem, é tudo bem místico assim, no sentido de que não é sempre que acontece esse tipo de coisa. Isso me faz valorizar ainda mais assim a produtora pelo que ela é. Mas além disso, a gente de fato tem muitos projetos assim, e todo dia outros projetos vão aparecendo. Eu estava tendo uma reunião com o Thiago a semana passada é, e ele falando assim, é, de uma forma, brincando, mas ao mesmo tempo assim, caramba, meio desesperado, num bom sentido, ele, ele começando a organizar a agenda dele com a lista dos nossos projetos, projetos ou que já estão no estágio mais desenvolvido ou ideias que foram lançadas em alguma reunião, é, e assim, era uma lista de... Que interminável, assim, de projetos. Só com o que já está escrito, a gente ficaria 40 anos filmando, assim, facilmente. Assim, só com o que já foi escrito, com o que já tem mais ou menos encaminhado, ou, ou com uma ideia, ou seja, e ainda vão nascer muitas outras ideias, né? Então, na verdade, é, a gente já fez muita coisa, mas eu acho que ainda a gente vai conseguir explorar mais a fundo... Os temas que a gente explorou, vão abrir outros temas. Eu acho que o lugar da periferia no cinema a gente também vai, vai, vai fazer de outras formas. Eu acho que a gente vai voltar a fazer alguns filmes parecidos como a gente fazia no início também, com equipes menores. Eu acho que é interessante que a gente hoje conseguiu acumular um, um nível bom de conhecimento sobre como a coisa funciona em diferentes esferas que o caminho daqui para frente, eu acho que ele vai conseguir até ser mais experimental do que já foi assim. Porque a gente agora tem um conhecimento um pouco melhor, assim. Então eu sinto que é, que uma missão que eu diria é não só dar continuidade ao que a gente já, já explorou todos esses anos, mas é se arriscar cada vez mais, assim. Cada novo projeto da produtora, eu acho que abre novas portas, né? E a gente é massa que, mesmo tendo feito muita coisa, a gente descobre que tem muitas portas a serem abertas ainda. Então, eu vejo mais ou menos por aí. Não temos ideia ainda do tamanho do buraco, né? Sim. Porque os filmes que estão chegando agora, que já chegaram, né? Foram feitos com verbas anteriores. A gente, de fato, não sabe qual vai ser o tamanho do rombo, por exemplo, no ano que vem, porque esse ano não se filmou nada. Seja pela pandemia... Seja pela ausência de verbas públicas mais robustas. Ainda tem ali um ou outro edital menor. Então a gente vai começar a sentir o impacto disso em 2000, porque em 2019 o Brasil teve representantes nos principais festivais do mundo, nas competitivas principais: né? Roterdã, Cannes, Berlim. É... E isso foi muito impactante. Imagina um país como o Brasil, de repente, tem nas competitivas oficiais, num ano só, representante em todos os principais festivais, acho que exceto Veneza. E, de repente, você tem isso no ano, 2020, não houveram festivais, né? Aí chega 2021 e não vai ter nada, ou pouco. Mas ainda tem, porque, por exemplo, o Gabriel dirigiu Marte 1, com verbas hum. lá de trás, vai ser lançado ano que vem, tem o A Felicidade das Coisas, que também é um filme, da filme de plástico, mas 2022 em diante, é. eu acho que quase improvável. Assim, 2022-2023, a gente vai ter uma queda abrupta de filmes, não só nos grandes festivais e nenhum festival, porque não vai ter filmes, né? Ou filmes feitos a partir de uma ideia, essa que o Gabriel discorreu muito bem, né? Filmes menores, feitos com pouquíssimos recursos financeiros, né? Recursos criativos sempre, mas recursos financeiros poucos. Então assim, a gente vai viver é, o crepúsculo das coisas ainda. Por enquanto, esses filmes estão chegando. Né? Porque pode ser que a filme de plástico ano que vem circule com, com dois longas. Né? Olha que coisa incrível. Mas uhum. para 2023 não tem nada. E não é que não tem nada e que vai ter. Não, não tem como ter pois uhum. Porque nós não temos dinheiro para filmar em 2021. Uhum. Então não vai ter filmes em 2022. Isso é, é um cenário triste, que isso é vizinha. Por enquanto. Uhum. A gente ainda está colhendo a plantação lá de trás, mas uma hora vai encerrar, porque se não houver um aporte imediato nesses editais, o cinema brasileiro tende a chegar em 2022, 2023, um deserto um deserto mesmo, igual aconteceu lá em 92, né, com o governo Collor, com a supressão e a, a extinção do Ministério da Cultura. Enfim, em que o cinema, o início dos anos 90 no Brasil é muito trágico. Né? Não à toa o cinema que surge em 94, 95 é chamado de retomada. Talvez a gente vai ter que viver uma nova retomada. Vai ter aí: cinema de 2025 é o cinema da retomada, igual foi lá atrás. Ou Sim. seja, um eterno recomeço. É uma eterna queda e, e, e recomeço. Queda e recomeço. Queda e recomeço. Desde que o cinema brasileiro se entende, né? desde lá de lá de trás. É muito triste, mas estamos falando de uma realidade que cabe a gente lutar, mas a gente não consegue mudá-la sozinho. Bom, eu queria falar, é, é, acho que o Gabriel concorda também, ele deve falar isso, para a gente é um orgulho muito, muito, muito grande poder é, ser objeto de discussão. Porque mais do que a visualização do filme, mais do que a, a, a visibilidade do filme, é, a gente entende que os nossos filmes, eles, eles precisam também ser discutidos porque ele não traz só a estética né ele tem tem toda uma questão é, ética estética política sociológica antropológica é, são várias discussões então é muito lindo que isso esteja parte de isso esteja dentro de um projeto dentro de uma universidade né respeitadíssima é, é, no mundo e e para a gente é muito é é uma felicidade muito grande sabe cristal é, que o filme possa seguir sendo não só o, o filme, mas o nosso trabalho, o trabalho da filmes de plástico seguir sendo discutido porque eu acho importantíssimo que as pessoas de fato olhem para isso enquanto um projeto maior sabe Olhem para esse filme enquanto parte de um pensamento de quatro pessoas que estão aí há 11 anos é, é, produzindo, pensando, discutindo então é muito bonito que isso reverbere, e hoje é, é atinge, sabe? Dia desse a gente estava falando para Colômbia. Agora que falando para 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 estudantes de estudos brasileiros na na em San Diego. é isso é muito é muito lindo, sabe? E, que se expanda, que o filme de fato atinja outras pessoas e atinja principalmente essa audiência qualificada. Essa audiência, né, ela observa com outros olhares e mais do que isso, ela multiplica. Porque a cada estudante desse, a cada professor que vê o filme, essa multiplicação ela é uma multiplicação muito intensa. Né? Porque quase sempre ele recomenda, ele indica, ele comenta, ele escreve. E aí o filme vai se expandindo. Porque, no fundo, o nosso interesse é que esse filme chegue ao máximo possível de pessoas é, naquilo que ele é de verdade. Não por um, um movimento de marketing para que as pessoas assistam como um vazio mas por aquilo que ele representa de fato, sabe? Que são pessoas da periferia fazendo filme na periferia, mas com um pensamento é, muito robusto por trás, sabe? Gabriel, eu, André, Tiago, a gente, a gente discute muito, a gente reflete muito, a gente pesquisa muito, a gente, a gente vive também essa pesquisa de um modo muito intenso. Então é muito lindo que isso reverbere e chegue é, a outras pessoas, né? A, a, a... Melhormente falando, a pessoas em outros países, em outros continentes, com outras perspectivas. Eu concordo plenamente. Praticamente nada a acrescentar. É sempre um prazer, assim. E junto com tudo isso que o Maurício falou, ainda é também, assim, a gente fica muito feliz de ver que o filme continua, né? Depois de tanto tempo que a gente filmou, desde tanto tempo que a gente, a gente começou a pensar esse filme. Ali em 2012, né? E aí, oito anos depois, é essa ideia que a gente praticamente diariamente conversou sobre ela, agora já no outro nível, né? Com o filme pronto, com o filme já tendo estreado, ele segue, assim, no ano de 2020, sendo discutido e em lugares que a gente nunca imaginava, assim, né? E a gente nunca é, toma isso como algo pequeno, assim, né? Cada lugar novo claro. que o filme chega, é, a gente celebra, assim com a mesma intensidade a gente já falou sobre esse filme em vários lugares assim para muita gente para pouca gente é, a gente inclusive assim fala as mesmas coisas mas cada vez que a gente fala também muda um pouco né então isso é legal assim eu, eu tanto eu como o Maurílio a gente não se cansa disso, assim é um prazer por mais que em alguns momentos isso foi cansativo né quando a gente teve que fazer no mesmo dia várias vezes mas nunca deixou de ser um prazer assim porque é isso assim a gente a gente nunca sabe também onde que essas palavras vão chegar e no ouvido de quem vai chegar e, e quando tocar nesse ouvido o que, que vai acontecer né porque eu, eu, eu gosto também de entender que em regiões diferentes do mundo a gente também somos seres humanos estamos aqui vivendo todo mundo tentando ser feliz assim pagar suas contas dignamente então eu acho que é possível ter um contato é, muito forte, mesmo morando em realidades que possam ser um pouco diferentes, assim. Então, eu, enfim, a, a gente fica muito agradecido por esses convites, por essas oportunidades que a gente fez esse filme com esse sonho. Assim, e Maurílio sempre, a todo momento que fazíamos o filme, pensávamos o filme, estávamos sempre sonhando em todos os lugares que esse filme poderia chegar. Então, cada é, etapa nova, cada novo encontro, a gente fica agradecido que é mais um pedaço desse sonho aí que vai se construindo, né?